saiba agora se você está na revisão pente fino do INSS, esse vídeo vai tirar dúvidas e se você continuar com dúvidas, não tem problema nenhum. Basta você deixar o seu comentário para que nós possamos voltar em outras oportunidades. Porque ainda não fui convocado para o pente fino do INSS. Porque eu não recebi o chamado. Porque eu não recebi a carta do INSS. Como que o INSS vai me localizar? Então, esse vídeo é importantíssimo para que as pessoas tenham uma noção do que está acontecendo. Os beneficiários já começaram a receber mensagens pelo aplicativo e também tem consulta pelo CPF. Isso está sendo distribuído em lotes, serão mais de um milhão e mil pessoas que vão passar por essa situação no BPC Loas e mais de 800 mil. Que passarão por essa situação no auxílio doença. Então, fica comigo até o final para que eu possa trazer essas informações mais completas e tirar a dúvida de cada um de vocês. Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Você que ainda não é inscrito, já se inscreva. Aproveite essa oportunidade de receber notícias e informações atualizadas, porque é de graça esse trabalho informativo que eu faço há anos e já ajudou milhares, centenas de milhares. Tem vídeos aqui com mais de 3 milhões de visualizações que ajudaram as pessoas a correrem atrás dos seus direitos, a manterem os seus pagamentos ou conquistarem os seus pagamentos. Para quem não conhece, desde 2005 eu trabalho em escritório de advocacia, ajudando as pessoas, compartilhando informações para que elas busquem o advogado à sua escolha. Então, muito cuidado com escritórios, com advogados de YouTube, de Instagram, Telegram, TikTok, Kawaii que vem com vídeos rápidos, que não trazem nada, apenas oferecem serviços. É você que deve ir atrás dos profissionais e não o contrário. Então eu vou contar sempre com a ajuda de vocês, já deixa aquele like, aquele joinha da confiança, e ao final do vídeo, ficou com alguma dúvida, tem alguma sugestão, alguma coisa que quer falar, participa, é importante, que você escreve na internet, chega até as nossas autoridades, eles sabem o que vocês precisam. Vamos lá, beneficiários que já começaram a receber mensagens pelo aplicativo Meu INSS, podem também consultar pelo CPF. A distribuição é em lotes, por isso que talvez você não tenha recebido no mês passado, mas pode estar tá recebendo agora. Você que consultou no mês passado não tinha nada, foram 505.018 pessoas que recebem BPC que não estavam inscritas no Cade Único e precisam fazer o cadastro, foram chamadas na primeira leva. Então, não foi chamado por exemplo, quem está com o BPC atrasado há quatro anos. Agora, nessa nova leva, eles vão continuar chamando as pessoas, são quase um milhão aí, que não tem o cadastro atualizado. Assim que foi resolvido, todo mundo que não tinha fizer o seu cadastro, na sequência eles vão chamar pessoas que estão com o cadastro atualizado há mais de quatro anos e, logo em seguida, pessoas com a renda além do limite. E aí é que as pessoas terão uma grande surpresa, tá? Cortes de pagamentos. Por que, que não tá acontecendo os cortes agora? O Instituto Nacional do Seguro Social disponibilizou aí, deixou a disponibilidade, a disponibilidade lá na plataforma, por onde as pessoas que recebem o benefício de prestação continuada do BPC poderão conferir como, com o número do seu CPF, sem precisar da senha Gov.br, só terão que fazer Portanto, ali, a atualização do seu CAD único, esse grupo que tiver selecionado através do cadastro único do governo federal, conforme previsto nas portarias conjuntas do Ministério do de Desenvolvimento Social e Previdência Social e do Instituto Nacional de Seguro Social, o INSS. Vamos lá. A consulta para saber se você está no lote agora desse mês, para estar atualizando as suas informações junto à assistência social, está disponível. Lá no site ou aplicativo Meu INSS, logo que você entra. Então, por conta da inclusão de novos lotes todos os meses, é importante verificar com frequência se você está nessa lista. Então, você que chegou até aqui, compartilhe agora lá no Facebook, na sua lista de amigos do Telegram, do WhatsApp, para que as pessoas todos os meses, portanto, façam essa checagem. No mês passado, foram chamadas. Mais de meio milhão de pessoas para realizarem a inscrição no Centro de Referência de Assistência Social, no CRAS, lá da sua cidade. Então, na Assistência Social, não é no INSS, tá? Quem recebe BPC-LOAS? O total, no entanto, de pessoas que serão chamadas para essa atualização junto ao Ministério do Desenvolvimento Social, lá na Assistência Social. 1 milhão e 250 mil pessoas, conforme informações do Ministério do de Desenvolvimento Social. Então aqui nós não achamos os números do além. O Ministério do de Desenvolvimento Social disse que nessa fase, onde as pessoas que recebem o amparo social do INSS e o BP LOS terão que atualizar suas informações, serão chamadas mais de 1 milhão e 250 mil pessoas. Fica aqui um alerta para não cair em golpe, tá? O INSS não vai pedir dados e nem biometria facial, a fotografia dos beneficiários do BPC Loas. Somente vai encaminhar as pessoas para comparecerem na assistência social da sua cidade. Lá no CRAS, Centro de Referência de Assistência Social, os documentos deverão ser apresentados no CRAS e não a terceiros, e muito menos no INSS. Para quem não sabe... Se você entrar agora no site ou aplicativo do INSS, existem serviços sem senha, exatamente serviços sem senha, um serviço que não precisa de senha e lá vai ter revisão do BPC. É só clicar ali que você vai estar, tá, portanto, recebendo essa informação. Revisão do BPC. Clicou na revisão do BPC? Automaticamente você já vai estar tá ali né, é, tendo um espaço. Para quê? Para você colocar o número do seu CPF, então você vai ter um espaço, vai aparecer lá você colocar o número do CPF. O que, que nós estamos falando? O cruzamento de informações das pessoas será realizado todos os meses pelo INSS para verificação da manutenção do critério de renda do grupo familiar e o acúmulo de benefício. Com outra renda constante na base de dados do órgão da administração pública disponível, ou no caso de pessoas com deficiência, a renda que decorre de exercício de atividade remunerada. Exatamente isso que você entendeu. Eles vão começar a cruzar as informações todos os meses com o INSS para saber se alguma das pessoas que moram com você na casa se mudou a renda. Ou se recebe algum outro benefício. E para as pessoas com deficiência, se elas estão trabalhando e recebendo algum dinheiro. O programa de revisão será feito de forma bem criteriosa, minuciosa, como anda a lei. Eles não vão cortar benefícios para depois da pessoa ser chamada e apresentar documentos. Isso é cruel e desumano. Volto a repetir: isso seria cruel e desumano. Imagina. Cortar o benefício da pessoa, depois chamar ela né, para apresentar documentos. Então, isso não vai acontecer. É o que afirma o presidente do INSS, Alessandro Stefanuto. E ele acrescenta mais ainda: não é preciso ir até uma agência do INSS quem recebe BPC Loas, o Amparo Social do INSS. O procedimento de inscrição e atualização do cadastro do BPC Loas, o Amparo Social do INSS, será feito pela assistência social. Lá no CRAS da sociedade. Como estão sendo chamadas as pessoas? O INSS começou, no mês passado, a enviar mensagens push pelo meu INSS para beneficiários do BPC não inscritos no Cade Único. O que são essas mensagens? Se você tem a oportunidade de ter o meu INSS instalado no seu aparelho celular, quando você tem qualquer aviso do INSS, você recebe uma notificação. Os segurados, portanto, de benefício por incapacidade temporário, a situação é outra. Nós falamos aqui até sobre BPC LOAS, tá certo? Então, BPC LOAS. Agora, eu não recebi notificação e eu recebo auxílio doença há muito tempo. Então, vamos lá. Os segurados que estão em auxílio doença por um longo período também serão notificados. Então, vale super a pena o meu INSS instalado com sua conta GovBR. Alguns, quando ligam para pedir prorrogação do benefício, são encaminhados para passar por perícia médica presencial. Isso já é pente fino. Então, nesse momento, por que, que quem recebe auxílio doença não está recebendo a cartinha do INSS, não está recebendo a notificação? Não está recebendo o um aviso, assim como quem recebe BPC para ir lá na assistência social. Porque quem recebe auxílio-doença não está sendo avisado para estar tá agendando a perícia, porque num primeiro momento somente aqueles que estiverem fazendo o pedido para continuar recebendo o auxílio-doença 15 dias antes de acabar, chamado de prorrogação, estão automaticamente passando por um pente fino e nem sabem disso. Outros meios também vão ser utilizados para entrar em contato com os dois casos, seja para atualizar na assistência social o BPC Loas ou para agendar a perícia médica quem recebe auxílio-doença há mais de seis meses sem perícia médica. Quais são eles? Busca ativa. Quando a central de atendimento de número 135 liga pelo número 11 21 35 0135 para o segurado. Então o INSS pode ligar para você avisando: olha, você deve entrar em contato com a assistência social para atualizar o seu BPC Loas ou você deve entrar em contato com o INSS para agendar a sua perícia médica do auxílio doença. Outro meio de comunicação: cartas pelos correios. Por que, que quem recebe o auxílio doença ainda não recebeu essas cartas? Porque o auxílio doença por invalidez só começa. Assim que terminar toda a averiguação em quem tem direito à prorrogação e estava prorrogando automaticamente, tá? Assim que terminar essa primeira fase, eu acredito que lá pelo mês de outubro, novembro até dezembro, aí começarão a ser chamados por carta, por telefonema, por mensagem, essas pessoas que recebem o auxílio doença. Então, no primeiro momento, quem vai prorrogar o benefício passa por perícia presencial. Então, vamos lá. Então, como que eles vão fazer? Busca ativa, o INSS pode ligar, cartas pelos correios, mensagem de texto, SMS, ou na rede bancária, na hora de você sacar o seu dinheiro, tirar o seu extrato de pagamento. Por fim, lá para outubro, novembro, né, dezembro, aqueles que infelizmente não atualizaram as suas informações para que o INSS possa encontrar e avisar. No caso do BPC Loas, para atualizar o Cade Único. No caso da doença para agendar a perícia, vai sair o nome no Diário Oficial da União até o final do ano, com uma lista de todas as pessoas que não foram encontradas pelo INSS e que vão ter a oportunidade de atualizar suas informações ou mesmo estar tá agendando a sua perícia médica. E eu vou estar tá compartilhando com vocês com exclusividade. Então é importante ficar atento aos chamados, às convocações e manter as informações atualizadas no banco de dados. Para que o INSS possa entrar em contato com você. Exatamente. Para que o INSS possa estar tá avisando você. Na falta de comparecimento, quem recebe o BPC-LOAS, o crédito do pagamento vai ser bloqueado em 30 dias a contar do envio da notificação. Somente serão suspensos os benefícios que forem comprovados. Né, no caso aí, né, somente. Serão suspensos os benefícios que foram comprovados o recebimento do aviso. O que significa isso? O INSS não pode bloquear o seu pagamento se você não foi avisado que entrou no pente fino do INSS, tá? Então eles têm que justificar: falar, olha, eu avisei o fulano de tal, então ele não atendeu o chamado, nós vamos bloquear. Mesmo assim, você vai ter 30 dias, tá? O beneficiário poderá realizar a inclusão. Lá no CAD único, se ele não tiver, ou a atualização do cadastro, há quatro anos sem atualização, até o final do prazo da suspensão, sem que haja prejuízo do pagamento. Um então, prejuízo não vai ter, porque o pagamento vai ficar lá guardado. Somente depois que ele for lá né, e atualizar as informações, ou fizer o cadastro, ele volta a receber. Então, conforme as regras, caso o beneficiário não realize a inclusão no CAD único, ou atualização cadastral, a suspensão terá efeito a partir do pagamento seguinte, no final do prazo estabelecido, 45 e 90 dias. No entanto, volto a repetir, o beneficiário poderá solicitar o INSS para voltar a depositar o seu pagamento. O beneficiário do BPC Loas poderá pedir para o INSS a reativação do seu benefício, caso tenha realizado a inscrição no CadÚnico Único que ele não tinha ou a atualização do cadastro único que estava atrasado aí há quatro anos até o final desse prazo. Então é importante destacar aqui que a reativação do benefício implicará no pagamento de todos os valores devidos durante o período em que a emissão do crédito teve suspensa. Então no momento que você atualizou as informações avisou o INSS, se o teu pagamento estava suspenso, eles vão, portanto, devolver para vocês. Aí vem aquela dúvida. E o BPC PCD. É isso mesmo. Benefício de prestação continuada ou LOAS para pessoa com deficiência. Os beneficiários do BPC de pessoas com deficiência não serão chamados para passar por perícia médica nesse momento. A primeira fase do programa de revisão se dará somente na checagem de dados cadastrais da renda. O governo já avisou também no final de agosto que BPC PCD, ou seja, o LOAS, para pessoas com deficiência, vai ser feita a perícia médica somente a partir de 2025. Agora, nos casos assegurados que estão afastados por benefício de incapacidade temporária, o antigo auxílio-doença, por um longo período, a avaliação será por perícia médica. Até o final do ano, serão chamados para fazer o exame. Cerca de 800 mil pessoas que recebem o benefício por incapacidade. O Departamento de Perícia Médica do INSS, no entanto, tem a capacidade né, para fazer todas essas perícias e até um pouco mais. Então, vamos ver o que vai acontecer. Até o final do ano, mais de meio milhão de pessoas serão chamadas e eles têm capacidade para atender 800 mil pessoas, o que leva a crer que todos passarão por essa revisão. Nesse ano, não estão previstas perícias médicas de benefício de prestação continuada para pessoa com deficiência. Somente auxílios por incapacidade de longa duração serão chamados para fazer o exame médico pericial e apresentar documentos atualizados. Não vai me levar documento antigo que eles não vão aceitar. É o que explicou o secretário do Regime Geral de Previdência Social, Haroldo Portal. Então, compartilhe essas informações tem vídeo aqui explicando aqui no canal como vai ser a perícia médica né, o pente fino, perdão para quem é aposentado por invalidez, se você também tiver essa dúvida já deixa nos comentários, nós vamos voltar em outras oportunidades, então desde já eu espero ter ajudado vocês com essas informações, tem muita notícia ainda, é muita coisa vou trazendo aos poucos, então vocês ficaram sabendo agora, se você está no pente fino do INSS, como saber dessa informação qualquer dúvida comentários não esquece de compartilhar para ajudar outras pessoas e você que ainda não é inscrito não é inscrito, é de graça Eu estou aqui trabalhando para manter vocês informados um forte abraço fiquem com Deus até o próximo vídeo